Nesse vídeo eu falei que se tivesse muita curtida, eu deixava a Jamile e de XRE300 para a escola. E o vídeo bateu 14 mil curtidas e 125 mil visualizações. Salve galera ligado no canal, começando mais um vídeo. Vídeo rápido, rapaziada, daquele jeito. Galera, no vídeo de hoje, acabei de encontrar a Jamile aqui no posto cedinho. Vai pra onde, Jamile? Pra escola. A gente gravou um vídeo aqui pro canal, ela indo na minha pop, quando era minha, pra escola, né, Jamile? Agora é da Jamile. E eu falei o que no vídeo? Que se tivesse bastante curtida, eu iria de XRE. E se todo mundo comentasse lá também, se queria que eu fosse de XRE, todo mundo falou que queria. Então, hoje... eu vou! A Jamile vai de XRE300. Encontrei ela aqui no posto pra gente trocar de moto, né? Ela vai na XRE e eu vou pegar a pop dela, tá certo? Pop, tá na reserva, vai acabar gasolina no meu caminho. Tá na reserva? Tá na reserva. Eu te dou uma moto com gasolina e tu me dá uma moto na reserva, Jamile? Aham, você vai dar gasolina. E hoje é dia de prova, né, Jamile? É, eu tô um pouquinho atrasada. Ó, ela entra no colégio 7h30, agora é 7h26. Então corre. Então, eu tenho 4 minutos pra chegar aqui. E a escola dela é aqui na BR, aqui pertinho. Ela vai pegar a BR e você vai gravando, tá bom? Agora é você que vai tomar de conta do vídeo, tá certo? Eu tô com medo, Leandro. Toma o capacete. Vamos trocar de capacete. Toma o meu capacete com a câmera. Agora você vai gravando. Leandro, eu tô com medo. Tá com medo de pegar a BR? Sei lá, como é que eu vou chegar na escola de XRE? Será que eu vou poder entrar de XRE, hein? O porteiro vai ficar sem entender nada. Aham. Uhum. Ele vai ver todo dia se chega com uma moto diferente, pop de XRE. E é uma moto alta. É uma moto forte. Vai, Jamile, vai. Mas eu vou ter muita... É bem pertinho a escola. Não vou nem pegar tanta BR, não. Bem aí, é pertinho, né? É. Então pronto, agora a Jamile vai tomar de conta do vídeo, tá certo? Agora é com ela. Mais tarde eu encontro ela, eu vou aproveitar pra ir na barbearia, cortar meu cabelo, fazer minha barba. E depois eu te encontro, tu me avisa, tá certo? Tá bom, aviso. A Jamile vai me avisar. Prova, então vai acabar tipo umas 9h30. 9h30, né? Aí eu então te pronto. Falo, viu? Nós, tá? Tu me avisa que eu te encontro lá, na saída da escola. Tô ansiosa! Tá ansiosa? Tô. Tá nervosa? Mas eu tô realizando o cena, queria ir de XRE. Então vai, cuida. Agora a Jamile vai pilotando a moto aí, tá certo? Ah, vamos trocar, sai da pop. Deixa esse capacete aqui. Isso já é pra XRE, né? Já é pra XRE. Pronto, tá com você. Quando chegar no colégio, me avisa também, tá certo? Não, mas cuidado mesmo, tá na reserva. Tá na reserva, é? Aham, tá bom. Na reserva. Acabei de falar um negocinho. Pois cuida, mais tarde eu te encontro, viu? Tá bom. Tchau. Bora, galera. Ih, tô nervosa. Tchau, Leandro. Não se preocupe, vai dar tudo certo. Tá bom, me avisa. Tá bom? Lá, tá. Tchau. Bora. Tô atrasada, né? Ui! Porque eu não sei se o sinal vai bater agora 7 e alguma coisinha mesmo, entendeu? Pode correr o risco de ainda não ter batido, espero que sim, porque não quero chegar atrasada. E pode ser que não, entendeu? Ai, meu Deus, um monte de caminhão, meu Deus! Eu fico nervosa quando tem muito carro na pista. Depois dessa topique, depois dessa moto e agora. Eita, Senhor Jesus! Que trânsito é esse, meu Deus! E eu vou passar pela Federal, galera. Tipo, o retorno é bem na Federal. Ai, meu Deus do céu! Mas, ó, esse vídeo é porque muita gente tava querendo, viu? Todo mundo comentando lá no vídeo que eu fui de top. Deixa ela aí de XRE! Vai, Jamile de XRE, você consegue, não sei o que. Vocês me deram força, né? Coragem. E aí, eu tô indo, viu? O que é que vocês não pedem, né? Que a gente não faz. Eu vou ficar aqui nessa mão, porque já eu vou ter que drobar ali no retorno. Então eu vou ficar nessa mão mesmo. Tem muito carro, galera. Surreal de carro, meu Deus do céu. Meu Deus. 6 horas da manhã, praticamente. Tipo assim, né? Aquele pico de 6 horas. E muito carro na pista. Só tenho medo de estar parando aqui, sabe? Morro de medo. Quando eu venho na minha pop, eu sempre faço o desviozinho que tem. E aí, eu espero esse carro, espero esse caminhão, né? Ou eu posso ir por aqui, devagarzinhozinho. Vim. Consegui. Passei de um caminhão enorme. Agora, o sufoco é pra entrar aqui. Mas vou conseguir agora. Vamos acelerar, que eu tô um pouquinho atrasada, ó. Passar aqui.
possível. Tô brincando, galera. Tá com não. Mas... Eita! Bora botar aqui um 100zinho. Eita, meu Deus. Pra acelerar não, senão o Leandro nunca mais deixa eu ir de moto. Deixa eu ir na moto dele. Eita, menino. Pra vocês verem, eu venho, tipo assim, lá na minha casa, de top pick. Quando eu não venho de pop, que é muito raro, eu só venho de pop se eu tiver, tipo, muito atrasada. Eu não fico pegando a BR na minha pop, né? Porque, tipo, eu tenho um medo. E nem posso estar pegando a BR nela. Então eu só venho se eu tiver muito atrasada mesmo. Eita, esse fio aí no meio da BR. Que doideira. E eu pego, tipo, todo esse trajeto, né, de top pick. Bora passar aqui, ó. Eita. A BR tá cheia de buraco, galera. O que dá medo é esses buracos. Não sei se vocês viram o vídeo aí que o Leandro postou, mas a gente caiu no buraco esses dias. Esses dias, assim, faz um tempinho, né? Mas foi... não tá muito longe, não. Ó, a minha escola é ali já, ó. Todo mundo já chegou, os ônibus da escola tá tudo ali. E o que eu tenho mais medo é desse retorno. Porque, tipo, os carros vêm muito rápido e tem muito mato. E às vezes você perde a noção. Tipo assim, se tem um carro muito perto, entendeu? Não dá pra ver direito. Então eu tenho muito medo desse retorno. Eu sempre, tipo, dou uma paradinha. Aí quando eu vejo que realmente dá, eu passo. Ó, os carros vêm, tipo, muito na beiradinha, sabe? E eu tenho que entrar já bem ali, ó, naquela mão, entendeu? Eu acho que agora vai, depois dessa moto. Eita, galera, tudo contado e calculado, viu? Eita. Vou dar uma aceleradinha aqui, ó, porque... meu Deus, será que o pessoal já entrou, hein? Oh, meu Deus, o ônibus para bem aqui na minha frente. Vou por aqui. Vou subir a moto e vou guardar lá em cima. Eu queria guardar ela já virada. Não sei se eu consigo. Bom, vou botar aqui mesmo. Eita. Galera, essa moto é muito pesada. Vocês não estão entendendo o tanto que ela é pesada. O cara ali sem entender nada. Uma aluna de XRE. Eu nem botei no neutro, né? Não consegui, vocês viram. Vou travar aqui, né? E pronto. Agora a gente vai entrar na escola. E eu vou parar aqui de gravar, porque eu tenho vergonha, galera. Tô toda me tremendo, morrendo de vergonha. One specific frequency. Galera, eu tô com medo. Não sei se eu vou conseguir tirar a XRE. Primeiro eu vou botar em neutro, né? É importante. Como é que tira apertando no freio? Consegui. Com licença, por favor. Vou. Esperar o Leandro. Ele não chegou ainda. Galera, me desencontrei do Leandro. Eu acho que ele foi lá na Itaixinga. Acho que ele vai demorar pra mim, viu? Um pouquinho. Agora eu não sei se eu espero ele, se eu vou. Meu coração tá tremendo. Acho que eu vou esperar, né? Vou pausar aqui. Quando ele chegar, eu volto a gravar. Galera, eu vou lá pro posto, porque o Leandro não chega ainda, então eu vou lá pro posto. O Leandro não chegou. O jeito foi eu vir pro posto mesmo. Bora pegar aqui, ó. Ele não veio me buscar, não deu tempo. Tá na BR ainda vindo, então eu vou esperar ele lá, né? É o jeito. Porque como eu falei, hoje era prova, então acabou mais cedo a aula. Por isso que a gente se encontrou.
Mas vocês viram que eu fiquei bem nervosa, né, na hora de tirar a moto, galera. Porque, tipo, é uma moto muito pesada e o espaço lá era bem pequeno. E eu vacilei de não ter colocado a moto, tipo, na hora que eu cheguei, né, logo, tipo, de saída, sabe? Eu coloquei ela entrando mesmo, porque foi a forma mais fácil que eu encontrei de colocar. Galera, eu fico assim com muita vergonha, porque tipo, o pessoal lá na escola fica só esperando um deslizezinho, só você derrapar assim pro lado pra começar a falar besteira, sabe? Rir, sei lá, então não queria dar o gosto, né? E não dei, eu consegui tirar a XRE, graças a Deus, porque ou moto pesada, eu quase não consigo me concentrar na prova só pensando se eu consegui tirar essa moto. Juro pra vocês, fiquei só pensando como é que eu ia tirar essa moto de lá. Vocês acreditam nisso? Então vou esperar ele aqui, quando ele chegar eu volto o vídeo com ele, tá bom? Vou usar aqui. E aí, como você se saiu? Muito bem. Se garantiu? Estancou não? Nervosa, Leandro. Não, não estanquei, mas pode tirar, meu filho, a briga que foi. Eu fiz assim, ó, tirei o pezinho, né? Aí o descanso, aí pegou, tipo, a moto não tava entrando no neutro. Aí eu, ai, essa porra, peguei aqui, ó, segurei na embreagem, fui pra frente, fui pra frente, fui pra trás, fui pra frente, fui pra trás, deu certo. E aí, tô saindo agora, tinha muita gente lá. Eu queria ajuda, eu falei assim, talvez, né? Aí depois eu consegui, aí ele nem precisou me ajudar, não. Gravou rápido, tudo. Né? Conseguiu sozinha? Uhum. Parabéns. Obrigada. E você não foi me buscar. É porque eu tava longe. Eu tava pensando assim, ó. Eu tava lá fazendo a prova, Leandro, sério. Eu não parava de pensar como é que eu ia tirar a moto. Eu não parava de pensar nisso. Fiquei nervosa. Tinha muita gente quando tu saiu? Tinha, né? Tinha. Tava cheio de gente lá fora. Eu passei lá em frente agora. Tava todo mundo. Não consegui nem cortar o cabelo. Tava fechada a barbearia. Leandro, olha como é que tá meu cabelo. Por quê? Tô Meu Deus do céu. Você foi promovida, Jamile. Pra quê? Promovida. Promovida? Agora eu posso indicar qual é a próxima moto. A Start? Start? Será? Se tiver muito like nesse vídeo, eu deixo a Jamile de Start. Ainda boto o Dory pra tu ir fazendo barulho, viu? Eita! Né? Que eu tirei o Dory, tá original. Pra quem não sabe, eu tenho uma Start. Essa Pop é da Jamile. Eu tenho essa XRE 300 e tenho uma Start, tá bom? Pra quem não sabe. É, e aí? Deixa eu contar. Eu tava assim, parei aqui, né? Aí pegou dois alfaces assim, ó. Aí ficou olhando pra mim, aí disse, ó, bom dia. Foi? Aí, bom dia. Se ele soubesse que essa XRE não é minha. Os interesseiros da XRE. Ele tava bem ali. É porque nem abasteci. Não? Ainda não, tá na reserva. Leandro. Não abasteci a Pop. Não, eu ia abastecer. E depois de vir empurrando da BR, né? Que a reserva já tá. É porque eu vim correndo. Correndo, bem? Não, eu vim na moto. Eu vim correndo pra chegar logo. Ah, entendi. Entendeu? Vamos abastecer. Bora lá no posto, bora abastecer. Vou deixar tu andar mais um pouquinho nela, viu? Vai de XRE, vá. Bora, esse posto aqui não tá funcionando. Bora no outro aqui, pertinho. Tu não tava conseguindo tirar a moto. Eu quero ver esse vídeo, amigo. Eu quero ver. Uhum. Agora vai descer. Rapaziada, deixa o like no vídeo para fortalecer o canal. Se inscreve se não for inscrito. Vamos ali no posto abastecer. Tava andando na reserva da reserva na Pop. E a barbearia fica longe daqui de casa. Eu moro aqui pertinho. A barbearia fica 9, 10 km daqui de onde eu tô. Eu fui e voltei na reserva. Comenta aí se você quer que a Jamile vá na Start. Se tiver muita curtida nesse vídeo, muito comentário, eu deixo ela aí na Start, tá bom? E com Dory, com escapamento barulhento. Ainda vou pagar pra ela aqui. Eu sou um pai, viu, Jamile? Eu sou um pai pra tu, ainda vou pagar gasolina, viu? Vai? Vou. Mas tu vai botar 5 reais, hein? Eu vou botar 5 reais. 5 reais? É. Tá bom. Vai ser só o que tu rodou, né? Tô brincando. Vou dar uns 15 aqui. Rapaz, só tem um frentista. 7,89 a gasolina. É, coloca 15. Gasolina comum.
15 sai da reserva, não sai? Sai. Sai, né? Aqui, ó. Obrigado. Quando foi que tu abasteceu, tu lembra? Não lembro. Rodou muito, né, a Pop? Roda. Econômica é ela. Agora vamos fechar aqui a reserva. Ei, tu vai pra onde com essa moto aí? Pra casa. Pra casa? Agora toma sua moto. Toma. Abastecida. Toma sua moto. Obrigado e volte sempre. Pensa que vai pra onde? Por favor. Não. Tu quer ir na XRE pra casa também? Não quer nada, né? Galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Deixa bastante like que eu deixo a Jamile ir na start pra escola, tá bom? Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui! Blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.